Fala galera, beleza? Bom, estou de volta trazendo para vocês a nova versão da Lineage OS. Essa aqui é a versão 21.0, oficial, que foi lançada no dia 1º de agosto de 2024. É o seguinte, né? Essa versão aqui é oficial, infelizmente não tem a versão oficial do Android 14 para o Poco X3 Pro. Então, o que resta para nós usuários do X3 Pro é a versão oficial mesmo. Lembrando que para outros aparelhos, eu vou estar deixando um link na descrição do site oficial para vocês estar baixando aí, né? Tem para vários aparelhos, tem o Poco F1, não sei o que, o Galaxy S22. Brincadeira, só chutei aqui, tá? Lá no site oficial vai estar certinho os aparelhos suportado, tá? Os aparelhos que estão disponíveis lá. E no caso do Poco X3 Pro, vou deixar a Uno oficial mesmo. Se você tem dúvida se tem pro seu aparelho ou não e não encontrou no site oficial, recomendo vocês entrarem no grupo do canal do Telegram, ok? E perguntar lá e se tem pro meu tal dispositivo. Aí qualquer coisa, ou eu ou algum membro lá encontra a ROM para você, né? Um ajuda o outro lá no grupo. Bem, e é o seguinte, pessoal, vou mostrar para vocês aqui um pouquinho da interface da Lineage OS. Lembrando que para quem busca personalização, essa ROM aqui não é para você. Ela é uma ROM crua, tá? Em questão de personalização, não tem nada de opção de personalização, que você mudar a barra de status, não sei o quê. O máximo que você pode fazer é vindo aqui em sistema, vocês vão ter a opção aqui de barra de status, você pode colocar a numeração na porcentagem da bateria, né? Já esqueci o nome, é porcentagem da bateria. Você pode ocultar o relógio, mudar a posição do relógio. E é só o básico mesmo que vocês estão vendo, que fica na opção de barra de status aqui em sistema. E que em versão Android ele vem com Android 14, vou mostrar para vocês aí. E o kernel é o Penela Performance versão 4.14.349. Vou mostrar para vocês um pouquinho da interface, interface limpa. E outra, essa ROM aqui está muito fluida aqui no Poco X3 Pro, tá muito fluida e rápida. Eu não senti nenhum engasgo nas animações utilizando essa ROM aqui durante 2 a 3 dias, ok? Vindo aqui em tela, vocês vão ter opções de taxa de atualização, você pode estar colocando aí de 30, 48, 50, 60, 90 e 120 Hz. Tem também a taxa de atualização automática, como vocês estão vendo aí. Tem também app de tela cheia, protetor de tela e o de sempre, né? E também a taxa de atualização por aplicativo. Tem o modo noturno também, live display, eu acho que só. Vindo aqui bateria mostrar para vocês, tem aqui o perfil térmico, uso da bateria, economia de bateria, gerenciador de bateria e a mesma coisa de sempre, pessoal. Não tem nada de novo que chame a atenção aqui na Lineage OS, a mesma coisa de sempre mesmo, ok? Vou mostrar para vocês aqui o painel de controle dele, ó, muito rápido, muito fluida e é isso aí. Sobre os aplicativos implementados na Lineage OS, ele vem aqui com o Adobe Atmos da Motorola funcionando, já testei tudo certinho. E outra coisa sobre a Lineage OS, ela vem pré-roteada, o que significa que ela vem com suporte ao KernelSU. É só você instalar o APK do KernelSU e o KernelSU vai estar funcionando perfeitamente. Mas tem um ponto negativo nisso aqui, é sobre apps de banco. Vamos pular já para essa etapa, porque é o seguinte, mesmo aqui no SafetyNet aprovado e mesmo aqui no Play Intelligent aprovado, infelizmente o reconhecimento facial não está funcionando nessa ROM, né? Mas por que não está funcionando? É por causa do KernelSU. Cara, vou te falar uma coisa, os apps de banco tá impossível, cara. Cada dia que passa, vai ficar impossível de utilizar root nos aparelhos, porque o KernelSU, o root fica no kernel do aparelho. Eles conseguiram de alguma forma, cara, não dá, velho, não dá. Usar root hoje em dia tá cada vez mais difícil. Fiz o teste aqui nesse aplicativo verde e infelizmente o reconhecimento facial não tá funcionando. Bom, o que você vai ter que fazer nesse caso? Você vai ter que trocar o kernel do seu aparelho, instalar um kernel que não tenha o KernelSU implementado no arquivo, né? Fazendo esse simples processo, os apps de banco vão voltar a funcionar o reconhecimento facial. O causador disso é o KernelSU, infelizmente. Eu já fiz o teste e era isso mesmo, tá? Eu consegui resolver esse problema. Eu não fiz ainda na Lineage OS por causa que eu precisava mostrar isso para vocês aqui, ok? E o app de câmera é essa aqui, né? Da Lineage OS, bem simplesona. Recomendo vocês fortemente a instalar uma Gcam para vocês terem uns recursos a mais aqui, né? Um app de câmera com maior qualidade. Então é isso, não tem mais o que mostrar para vocês. Mostrei de forma resumida aqui a nova versão da Lineage OS. Vamos agora para desempenho, né? Mostrar para vocês como é que tá o desempenho. Essa foi a pontuação no AnTuTu Benchmark. Foi de 628.361 pontos, a pontuação média aqui do canal, né? A temperatura chegando a nasceu os 35 graus e consumindo aí 10% de bateria. Eu tô achando que minha bateria já tá não tá nos melhores dias não. E a surpresa foi que no X, chegando aqui nos seus 170 mil, hein? Atuação muito boa. E vindo aqui no CPU, né, no Geekbench 6, no teste de CPU, no single core ele pontuou 990 pontos e no multicore pontuou 2.934 pontos. Teste de GPU, aqui no Vulcan ele pontuou 2.208 pontos e no PCL ele pontuou 2.834 pontos. Em comparação ao Summit OS ele perdeu, mas foi por pouca diferença a ele, 200 pontos a menos no caso. E aqui no 3D Mark mostrar para vocês que no Read Life ele pontuou 2.980 pontos, a pontuação um pouquinho abaixo, né? Tá ok. Só para vocês aí, ó. Em bateria, só consumir apenas 1%, temperatura apenas 1 grau. Esse Read Life aqui é um teste bem rapidão, não demora muito não. E no teste Read Life Extreme Test Stress, falei tudo errado. Tudo bem, é raro, mas acontece muito. A pontuação máxima foi de 866 pontos e a mais baixa foi de 855 pontos. E o curioso, estabilidade de 98%, hein? Sobre desempenho aqui na Lineage OS, ela está muito boa e muito estável, como vocês estão vendo aí nos gráficos. Aqui, Performance Monitor, mostrar para vocês aqui em bateria, eu comecei o teste com 76% e terminei o teste com 67%, né? Eu acho que foi 9% de bateria consumida durante o teste. Sobre temperatura, eu comecei o teste com 33 graus. E terminei com 43 graus, 1 grau a menos comparado com o teste que eu fiz na Summit OS. E o frame rate foi de 3 a 7 FPS, na Summit OS era de 3 a 8 ou 4 a 8 se eu não me engano. Então esses foram os testes de benchmark e agora eu vou dar minha opinião final, né? O que eu achei dessa ROM. Pessoal, ela é uma ROM muito rápida, tá? Muito fluida, recomendo muito para uso diário, atualmente a bateria dela é uma das melhores. Porque é uma ROM crua, que tem menos recursos, não tem aqueles aplicativos da Google, né, que fica implementado rodando em segundo plano, ele é isso aqui, tipo, simples. Para quem tem um celular fraco, pessoal, que esteja carregando a ROM estoque, a Lineage OS é a melhor opção para instalar nos aparelhos mais fraquinhos aí com 2 GB de RAM, porque ela é extremamente leve. E aqui no Poco X3 Pro ela tá uma delícia. Sobre o desempenho dela, eu achei um desempenho estável, tá? Não achei ruim não. Gostei pra caramba, o único jogo que eu joguei é só o COD Mobile, né, que eu jogo de vez em quando. Nenhum bug encontrado no momento, mas uma única coisa que me pegou foi o KernelSU. E vocês vão perguntar aí nos comentários, como é que eu faço para saber se a minha ROM vem com o KernelSU implementada na minha ROM? É o seguinte, você vai baixar o APK do KernelSU, se você entrar pela primeira vez e aparecer em execução, é porque o KernelSU está implementado no kernel da ROM. Se aparecer não instalado ou kernel não compatível ou algo do tipo, significa que o KernelSU não está instalado, tá? No meu caso, está instalado, está em execução e por causa do KernelSU eu não consigo utilizar o app de banco. E a única solução para poder resolver esse problema é trocando o kernel do aparelho, instalar um kernel que não tenha o KernelSU implementado. Você pode tentar instalar o módulo do Play IntelliFix, você pode instalar o que você quiser, mas mesmo assim, alguns apps de banco não vão funcionar o reconhecimento facial. Ah, mas como que você sabe disso? Eu já fiz isso, tentei de tudo, não passa, cara, não passa. O único ponto negativo dessa ROM é o KernelSU, mas isso aqui eu consigo resolver facilmente trocando o kernel, ok? Agora de resto, é uma ROM maravilhosa e recomendo para vocês. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixe o seu like e se inscreva no canal. Eu vou ficando por aqui e falo até o próximo vídeo.